Estamos prontos e deveremos passar quando todo mundo já esteja pronto. Bem-vindos todos. Vamos começar. Shuba, poderias parar com o slide? Vamos começar. Mariana, we're not playing the video yet, Shuba. We're starting the slide. Shuba, ainda não colocaremos o vídeo. Again, all of this. Mais para começar, por favor. Como vocês percebem, estamos apresentando as dificuldades e as alegrias do multilinguismo na internet. All right. Muito bem, Mariana, você pode começar. Eu vou começar com o retraso dos 5 segundos ou 10 segundos para assistirmos os vídeos. We are live. Estamos ao vivo. Obrigada, amiga. Welcome to everyone. Bem-vindos todos. Eu sou Ana Suya. É a minha língua nativa, Bushua, é a língua do meu pai. E como vem, eu vejo de uma parte do mundo onde muitas línguas são faladas. Porém, não sinto que a internet seja minha infância. Por quê? Porque isso iremos aprender hoje juntos. Comecemos com o lançamento da internet das línguas. Iremos começar com o mais importante, dizer que todo mundo está nos escutando nas diferentes línguas. Vamos escutar interpretações em diferentes línguas, em português, em bengali, português, espanhol, inglês, logicamente. E agora iremos para as diferentes slides. Let us welcome you. Então, para todo mundo que anteriormente não tiver feito, essas são as funcionalidades da internet. Se formos para a parte baixa da tela, veremos que temos um globo terráqueo. Vão clicar aí, vocês irão ver aí diferentes modos de interpretação. As diferentes línguas estarão aí. Por favor, coloquem a língua que vocês queiram escutar hoje e fiquem nesse canal. Os que não estejam falando, também, por favor, mutem seus microfones, porque eu estou escutando um barulho no fundo. Então, por favor, se não estiverem a falar, por favor, mutem seus telefones. Por favor, fiquem nessa língua de escolha durante a reunião toda. Estamos muito gratos com os nossos intérpretes hoje. Muito obrigada por esse trabalho tão maravilhoso. Sem vocês, a gente não poderia ter essa reunião. Eu acho que espero que todo mundo esteja utilizando a interpretação corretamente, que todo mundo esteja pronto e vamos continuar avançando. Bem-vindos. Lambicam. Shakotou. Todas as formas diferentes de dizer bem-vindo nas diferentes línguas. Então, esses são os princípios para a nossa organização nesse mundo do conhecimento e na família da prática. Iremos utilizar o amor, respeito, solidariedade como as principais práticas. Então, todo mundo, por favor, no momento de falar ou escutar os outros, vamos injetar amor, vamos estar presentes, todas as nossas múltiplas personalidades, independente de como a gente for. Esse é um espaço seguro, se a gente não vem, não fala. Injectem amor à sua internet, sua sala, seu bate-papo, se respeitem vocês, os outros e o tempo dos outros.
confirmemos que todo mundo tem muitas experiências, incluindo uma diversidade de línguas, de corpos, gêneros, expressões. E, por último, expressemos solidariedade. Sejamos solidários com os outros, sejamos cientes do privilégio de criarmos juntos. Falemos devagar e iremos escrever claramente no bate-papo para nos entender todo mundo e expressemos solidariedade com a nossa língua e nossas ações. Mais uma vez, para todos aqueles que estão chegando, lembramos para vocês que estamos com interpretação em 5 línguas diferentes. Por favor, escolham a língua com a qual vocês sintam-se maiormente melhor e fiquem com essa língua para que o evento seja o mais confortável possível para vocês. Se vocês têm problemas técnicos, podem falar para nós para que a gente possa ajudar vocês. Seguinte, por favor. Então, esse evento é para vocês. Então, fazem parte da comunidade estendida que está nos ajudando a fazer o trabalho juntos. É por isso que queremos que vocês nos deem o seu feedback. Temos um barulho no fundo. Alguém está colocando música. Muito bem. Bravo. O lançamento, antes do lançamento. Então, vamos usar o hashtag. A hashtag para o espanhol seria línguas em internet. E para... Estamos no YouTube, aí aparece o nome, para que possa nos seguir em internet. Quem somos nós? Nós somos o Instituto do Conhecimento na Internet, da Oxford. Somos da Universidade da Oxford, da Sociedade da Internet. E fazemos um relatório sobre as diferentes línguas. Há 2 anos e meio que a gente existe e fazemos reuniões na internet de diferentes tipos e aprendemos muito com a internet e aprendemos muito com a pandemia. Estamos aqui porque a gente ama se expressar em diferentes línguas, porque queremos fazê-lo juntos e para nós é um prazer saber que além das instituições, temos mais de 100 pessoas no mundo todo que contribuíram com seu amor e paixão pelas línguas, os desafios da internet, através das vozes, dos materiais visuais e em todas as formas possíveis. Isso é algo que não poderia ter existido sem sua ajuda. Quando lancemos, poderemos ver quem são os maravilhosos humanos reunidos em todas as expressões linguísticas do mundo. Muito obrigada. Por que escolhemos trabalhar com as línguas? Porque era tão importante para nós. Cada um de nós que trabalhou nesse relatório é bilíngue ou multilíngue, mora em diferentes partes do mundo, então acreditamos que como pessoas, como ativistas e apaixonados pelas línguas, fica muito claro para nós que mesmo apesar das nossas experiências e expressões, não somos tão multilíngues como a gente quiser ser, gostaria de ser, e não podemos fazê-lo, mas sabemos que temos uma grande honra, um privilégio, e que é de nós? Os outros sentem-se como uma parte muito importante a que nos permite que a gente se expresse, que saiba que as línguas são muito mais do que uma comunidade, não é um sistema técnico, é um modo que nos permite expressar o que a gente sabe, pensa e sabe. Então, falar uma língua significa honrar nosso ser em todas as suas múltiplas formas e etapas. Não podemos estar nesse mundo físico e no mundo virtual sem o multilinguismo. E sabemos que expressa-se também através da poesia, da música, e por isso quero ler um poema para vocês, de um poeta, Montesquieu,
E o poema chama-se Murku. This is the language of friendship. Essa é a língua da reconciliação dos céus, um oceano de arte e conhecimento. So what we asked in então, o que queremos fazer com esse relatório? Muitas pessoas no mundo que também se expressam de forma com a língua de sinais. E queremos saber o que, que isso significa. Então, o que tentamos fazer é saber o estado atual das línguas da internet para ter ciência dos desafios e oportunidades para que a internet seja mais multilíngue e para termos uma ação, um programa de ação. Um programa internacional de ação. Esse é o nosso objetivo. O que nós fizemos, o que iremos continuar a fazer é o seguinte: trabalhar com as histórias, experiências de diferentes contribuidores de 12 diferentes países de cada continente em 13 línguas. Essas histórias estão na língua original e as suas traduções. Fizemos uma análise dos dados e visualização de plataformas, das coisas que fizemos, e também 11 páginas web, 12 aplicativos do Android e 16 para iOS, e estamos também presentes em Google Maps e Wikipedia, porque queremos criar um recurso comunitário. Esse foi um processo realizado pela comunidade, um processo partilhado, todas as coisas para melhorar o recurso, porque, como somos humanos, sempre temos erros. E, finalmente, gostaríamos que esse relatório seja uma solidariedade em ação. E como queremos avançar? Queremos garantir que continuamos nos dizendo que coisas podemos melhorar, continuamos a fazê-lo nas diferentes línguas e traduções que iremos adicionar no relatório, segundo a gente for avançando. Aprendemos, os nossos palestrantes irão nos falar sobre todas as coisas que viveram, o que tentaram entender, para que vocês aprendam mais, para mais o mais importante para nós é dizer tudo o que a gente aprendeu sobre tudo demais, ou seja, que a maioria das pessoas no mundo devem utilizar uma língua colonialista, inglês, espanhol, português, francês, ou uma língua o mais preponderante na região, como o chinês e o árabe, para terem acesso à internet. Ou seja, muitas pessoas devem utilizar uma segunda língua para utilizarem a internet. E hoje, o Dia Internacional das Línguas, o dia onde estamos a lançar também o Dia das Línguas Indígenas, muitas pessoas estão se aproximando à internet, estão contribuindo online em um segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto idioma. E diz dessas línguas, apenas 500 pessoas das 700, 500 das 700 línguas estão representadas em online. O poder e o privilégio são uma parte intrínseca desse multilingualismo na internet, mas temos muito mais também. E temos presentes. Bom, vamos continuar avançando, vamos falar das experiências, temos o painel das histórias e seus conteúdos, e depois iremos falar sobre números e padrões, e depois iremos imaginar a ação que poderemos fazer juntos na sessão que é chamado a ação. Estamos tentando levar a vida com todas as suas complexidades, o multilinguismo nesse mesmo evento. E o evento irá ser moderado em 3 línguas diferentes, a Cláudia espanhol, eu inglês e a Della Loara, finalmente, quase no final da reunião, irá fazê-lo em português. Chegou o momento que a gente esperava. Internet
Relatório do Estado dos Idiomas da Internet. Informe sobre o estado de las lenguas en Internet. The State of the Internet's Languages. أحسن. بالنسبة للدراسة اللي تمت على. I find myself as a queer individual. أنا أشوف نجيك queer مانش بودي موني كوبي. أمي أبي شيف ورانكا Mari, que chuchu panto meu. In particular, we have been considering how indigenous peoples from across and beyond Turtle Island, colonially called Canada, the United States. Condisi bahasa internet. Do estado dos idiomas. Informe sobre el estado de las lenguas en internet. The state of the internet's languages. Thank you so much, Shuba, for that. Muito obrigado por isso, pelo vídeo. Então, amigos, essa seria a página web que a gente pode visitar. E vamos dar formalmente as boas-vindas ao relatório das ações juntos, das nossas esperanças e aspirações para uma internet multilingüe. Peço que vocês estejam comigo no seguinte exercício. Iremos tomar captura de telas. Então, se vocês não querem estar na captura de tela, por favor, não liguem seu vídeo. Porém, pensem em como poderemos dizer bem-vindos ou bem-vindes na sua própria língua, na língua que vocês escolhem. Se vocês são multilingües, podem utilizar todas as línguas que vocês conheçam ou escolher apenas um. Então, liguem sua câmera e seu microfone, liguem seu vídeo e seu microfone, vamos ver se todo mundo está junto. E depois de três, vamos dizer bem-vindes. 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 Bem-vindes, bem-vindos, bem-vindas. Thank you so much, everyone. Muito obrigado a todos. Obrigada. Thank you. Obrigado. Muito obrigado. Agora com a Cláudia, vamos dar a palavra para ela. Cláudia, ela irá falar espanhol para nos falar sobre as histórias e os conteúdos. Por favor, Cláudia, você tem a palavra. Obrigado pelas boas-vindas e todas as pessoas aqui. Vamos começar com o primeiro painel do nosso evento. Eu vou pedir que vocês possam partilhar as suas slides para apresentar os palestrantes dessa sessão. Bom, nesse painel, vamos falar sobre um dos pilares fundamentais do relatório sobre o estado dos idiomas da internet, que são as histórias. Esse bloco reúne contribuições que refletem as realidades vividas por diferentes pessoas e comunidades de falantes ao redor do mundo que procuram na internet informações e conhecimento na sua própria língua. Quando começarmos o painel, eu vou pedir às pessoas com perguntas para os palestrantes e às palestrantes que as deixem na caixa do bate-papo para respondê-las no final. E vou pedir também às pessoas que estão conosco no painel que possam falar devagar e pausadamente para possibilitarmos a interpretação para as outras línguas. E vamos ter ao redor de 4 minutos por resposta. Eu vou avisar para vocês quando o tempo esteja por concluir para a sua participação. Vou dar, então, as boas-vindas a 4 palestrantes hoje. Vou começar com Ana Alonso Ortiz. Ana é antropologista, é linguista, é uma mulher zapoteca da Serra Norte de Oaxaca, no México, interessada na interseção entre língua e cultura. Bem-vinda, Ana. Também temos conosco Cláudia Soloria, pesquisadora italiana, focada no uso de meios tecnológicos para a produção e valorização da diversidade linguística. Está conosco também Ishan Jacapopi, desde Calcuta, Índia. Ishan é professor assistente
no Departamento de Inglês da Universidade de Janakpur, onde também ele faz um doutorado. E temos conosco também Josia Pasca, Dharmawan. Pasca conecta-se desde a Indonésia, onde ele trabalha com a informação digital, e o interesse deles é pesquisar sobre o uso das redes sociais por grupos ativistas. Com esse formoso painel, iremos abrir o painel, e irei começar com a Ana. Ana, você, como uma pessoa que viveu os desafios a fazer da web um lugar que fale outras línguas, fale-nos sobre os desafios mais importantes que você tem no momento de ter acesso às informações e conhecimento na sua língua na internet. Olá a todos. Olá, todo mundo. Obrigado, Ana. Apenas esclarecer que você irá falar espanhol. Desculpa pela interrupção. Por favor, agora. Olá a todo mundo. Bom dia desde o México. Eu vou cumprimentar vocês agora na língua zapoteca, que é a que eu também falo. Buenos días a todos. Muito bom dia a todo mundo. Meu nome é Ana Alonso, sou do México. Sou uma mulher zapoteca da Serra Norte de Oaxaca e falo zapoteco de Yalala. E eu gostaria de falar sobre três coisas, fundamentalmente. E a primeira delas é que, antes de começar esses trabalhos, era muito complicado colocar o ver algum documento, algum recurso audiovisual e digital na internet que estivesse dedicado à nossa língua. E hoje, por exemplo, poderemos ver uma pequena amostra da minha língua escrita e também falada, e que poderemos ouvi-la também em esse relatório que estamos a apresentar hoje. E, com isso, uma das dificuldades principais de nós como falantes de zapoteco é que, se a gente fizer pesquisa na nossa língua, se eu decidisse utilizar o zapoteco para fazer procuras, por exemplo, nas plataformas ou webs de procura ou de busca, eu não vou encontrar nada, eu não encontrarei as informações que eu quero na língua que eu posso entender muito melhor. Então, essa seria uma das primeiras dificuldades que encaramos, e que também, com isso, vem outro problema, que quando a gente tenta utilizar a nossa língua para escrever nas plataformas e procurar informações, o que vai acontecer primeiro é que os teclados irão nos corrigir a forma como a gente digita, irá nos levar a uma forma a mais conhecida ou frequente que possa encontrar o teclado no momento. Então, deveremos sempre estar corrigindo, sempre deveremos insistir 3 vezes para reconhecer o que a gente está escrevendo. E, finalmente, é muito difícil achar um pedacinho de informações escrita na nossa língua que possa se escutar e ver do que a gente está dizendo. Então, a nossa língua não está representada na internet, e também não tem desenvolvedores que possam apostar, né, abrir seus códigos para que outras pessoas, outros zapotecos, zapotecas de qualquer parte do México ou zapotecos do mundo, que estão em diferentes partes, possam contribuir nesses desenvolvimentos. Então, essas são as três dificuldades principais que a gente encarou e, recentemente, justamente ontem, através do barulho que estava sendo feito, que a internet não é um lugar multilíngue. Ontem, eu estava assistindo o jornal que um desenvolvedor daqui do México lançou uma tipografia que poderia ser utilizada para as línguas do México. Então, seria o primeiro exemplo, e uma das coisas que a gente via no relatório
que se a gente for criar esse tipo de letras para outras línguas, também deveríamos garantir que seja traduzido os termos de uso para a língua a qual a gente está dirigindo esses conteúdos. Uma das coisas que eu vejo nessa tipografia é os termos de uso estão em inglês, escritos em inglês, e a maioria de nós aqui no México somos bilíngues, e pelo menos uma das línguas indígenas, espanhol também. Então, teria sido bom que esses termos ou condições de uso tivessem estado em espanhol e não tanto em inglês, que será uma língua de mais difícil acesso para nós. Obrigado, Ana. Então, essa seria a minha intervenção. Muito obrigada. Vou cortar um pouquinho em honra do tempo e, posteriormente, poderemos voltar para conversar mais um pouco. Sim, justamente isso que você falou, que a dificuldade do teclado deve corrigir as palavras que são outras línguas. Então, tem algumas línguas que são claramente dominantes nesse sentido, do desenvolvimento tecnológico. Cláudia, você, desde sua experiência vivida, quais foram os desafios que você encontrou no momento de entrar as informações na sua língua, na internet? Cláudia irá falar conosco em inglês. Sim. Obrigada por me convidar. Estamos celebrando a diversidade das línguas, então eu gostaria de ler na minha língua, o italiano, o seguinte. Bem-vindos, obrigada pelo convite. Eu concordo absolutamente com o que a Ana falou e eu gostaria de dizer brevemente, eu escutei algo no começo desse painel, ou seja, em quantas línguas a gente pode encontrar em linha, online. Aqui a palavra-chave é que significado pode ser dado para isto, a palavra completamente. Vemos diferentes línguas já apresentadas na internet, nem todos, mas quantos deles podem se ouvir? E quantos deles são utilizados na internet? E com isso, iremos voltar para a tua pergunta. Quais os desafios? Minha língua mãe é o italiano, e uma língua que pode ser achada na tecnologia e que tem um apoio à tecnologia quando estamos a utilizar a internet. Não temos esses problemas. Mas o desafio mais importante que eu acho que existe é no acesso às informações e conhecimento, se é que... mas alguém é falante de uma das línguas principais mencionadas anteriormente, é o que se conhece como a diglossia digital. Isso significa que precisamos mudar de língua, estamos obrigados a mudar de idioma quando entramos no espaço da internet, quando começamos a nos aproximar a ferramentas digitais. Isso acontece em muitos casos. E como vocês sabem, eu não sou uma pessoa muito focada na tecnologia, mas eu trabalho com tecnologias linguísticas e trabalhei em iniciativas para promovermos o uso das tecnologias linguísticas para línguas minoritárias ou regionais. Então, por exemplo, um dos exemplos mais surpreendentes no caso são assistentes de voz. No momento, estamos a cada vez mais acostumadas a interagirmos com dispositivos através da voz. Por exemplo, o Siri, o Alexa, né? E isso não é possível se a gente não fala alguma das línguas mais difundidas. E é muito estranho para uma pessoa, uma experiência estranha,
para alguma pessoa ter de mudar de línguas, quiser empregar esse tipo de dispositivos. É muito alienante. É, por exemplo, estando em casa, ter de mudar de língua e falar numa língua muito diferente, muito distante, inclusive, se a gente quiser interagir com esses dispositivos. Então, o semelhante é a experiência de navegar na internet, porque as interfaces não estão disponíveis para todas as línguas, nem para muitas, e mesmo que temos adaptações, o que acontece geralmente é que se a gente quiser chegar num nível de desenvolvimento tecnológico, se procurarmos empregar os produtos, os últimos produtos, precisamos escolher ou nos aderir a, ou nos conformar com alguma das línguas colonialistas ou as línguas principais no mundo. E, mais uma vez, é uma questão de qualidade, apenas as pessoas privilegiadas, as pessoas educadas irão ter essa possibilidade. Isso deve mudar, deve mudar. O que deve ser possível para todas as pessoas falantes, poder utilizar as tecnologias linguísticas, esse é um ponto muito importante, e por isso que tanto se precisa até trazer continuamente as realidades de diferentes comunidades e pessoas falantes ao redor do mundo. Muito obrigada, Cláudia, pela intervenção. Eu vou dar agora a palavra para Ishan. Ishan, como uma pessoa com discapacidade visual, nascida e crescida na Calcuta, nos conte qual a sua realidade, quais os desafios, os que você encara no momento de procurar e ter acesso às informações e conhecimento na sua língua na internet. Ishan irá falar conosco em Bengali. নমস্কার আমি ঈশান চক্রবর্তী আশা করছি আপনারা আমাকে দেখতে পাচ্ছেন Olá meu nome é Ishan Chagaharatip E parece-me que vocês podem me ouvir claramente Primeiramente gostaria de agradecer as pessoas que participam no projeto acho que um projeto fantástico que começou গত পরশু আমাদের 21 ফেব্রুয়ারি আমরা পেরিয়ে এসেছি এবং আজকে ইসার ফালা বেঙ্গালি ইউ স্টো মুইটো অরগুলিওসো দি পোদের ফাজেন আমি কথা বলছি এবং পৃথিবীর বিভিন্ন প্রান্তে বিভিন্ন ভাষাভাষীর মানুষের কাছে আমি আমার মাতৃভাষায় পৌঁছে যেতে পারি দিস ইজ ওয়াস এস এম না মিনা লিঙ্গুয়া মাতেরনা ই পোদের ফালা বেঙ্গালি রিয়ালমেন্টে উম অরগুলিও প্রা মি Qual é a presença que existe de da língua Bangla na internet? Agora, quais seriam as coisas novas que eu gostaria de compartilhar com vocês? Na minha experiência, como vocês veem, eu não posso ver, eu tenho uma doença. Então, quando digo que eu tenho um problema e que não posso ver quando eu entro em contato com pessoas, eu não recebo nada. Eu sou uma interseção entre queer e uma pessoa que não tem vista. Então, temos muita informação na internet, artigos acadêmicos, que quando eu reviso se eles estão em Bangla, eles não estão disponíveis. Ou como parte de um grupo queer, as pessoas falam como eu vivo
com a homossexualidade. Então eu vivo numa interseção entre o queer e uma doença. Eu não achei isso. Então, uma pessoa como eu não tem representação na internet. Então, é muito difícil não achar informações em Bangla. Mesmo a palavra queer, não existe um sinônimo em Bangla. Mesmo que esteja falando em Bangla, vocês estarão escutando a palavra queer. Então, todas as palavras que existem em Bangla são sinônimos, mas não representam nem significam Bangla. Queer é um espectro, então eu utilizo esse termo porque abrange muitas identidades, pessoas de diferentes sexualidades que se sumam e discutem esses tópicos em Bangla, mas no mundo, na internet, é muito limitado. Há muitos seminários e webinários que são organizados, mas não é tão abrangente como o Google, porque quase não existe. Eu tenho muitos amigos que sofrem uma deficiência deste tipo. Eles falam em Bangla, eles fazem parte do grupo queer. Dentro de sua comunidade, eles também têm um problema para conectar com outros membros da comunidade, porque eles não falam outra língua mais do que Bangla. Então, ter ciência desse assunto é um problema e isso tem influído na criação do conhecimento para que a língua seja utilizada como elemento para a difusão do conhecimento. Então, a informação em Bangla é inexistente, não existe, não está disponível. Quando eu procuro o termo deficiência, o queer não existe um termo equivalente na língua Bangla. Temos alguns trabalhos por aqui ou por lá. Vemos informações contraditórias. Então, qual seria o contexto dessa pesquisa? Há diferentes tipos de pessoas que podem utilizar seus idiomas na internet, têm sua própria identidade. E isso eu não posso compartilhar porque eu não me sinto à vontade na internet. A língua que eu falo está falado em algumas regiões e o contexto político não é favorável também não. Esse espaço seguro ainda não achamos. Precisamos de um enquadramento onde haja uma interseção, onde a gente possa falar de todos esses assuntos. Temos uma identidade marginalizada. Como muitas, eu tenho uma deficiência, eu também sou da comunidade queer, mas eu me acho privilegiado dentro da sociedade. Eu sou um homem de uma casta alta, então eu posso usufruir dos privilégios da minha sociedade. Eu posso consultar informações em inglês. Porque eu falo inglês, eu não posso utilizar a língua Bangla, mas tenho amigos que não possam fazer o mesmo. Então, é minha tarefa.
Eu sofro muito dessa ansiedade e eu queria compartilhar isso com vocês. Então, eu acho que tenho a tarefa de compartilhar minha experiência com vocês. Eu gostaria que a internet falasse minha língua, para que eu pudesse compartilhar minha experiência e que isso fosse refletido na internet. Eu acho que isso não acontece neste momento. Então, eu tenho o dever de criar algo que não existe nesta língua, para criar conhecimento na minha própria língua. Eu gostaria de tomar um segundo para levar vocês e sua atenção para esse tópico. Eu sei que o tempo que tenho é limitado, mas eu gostaria de agradecer a oportunidade de falar com vocês em Bangla. E eu me acho atualmente num momento e num espaço seguro. E eu me sinto muito em paz por poder falar em Bangla. Isso ha sido profundamente valioso. Muchas gracias por compartir esas palabras. Obrigado, Ishan. Esse foi um aprendizado muito importante. Isso tem sido muito, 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 muito comovente. Eu me sinto muito privilegiado de compartilhar este espaço com vocês. E também agradeço sua intervenção. Agora, falando nisso, podemos achar na internet conteúdo nas nossas línguas. Porém, não se fala de tradução automática, mas também de uma localização onde se fala a nossa língua como a gente a fala e onde se fala. Agora eu gostaria de passar o microfone para a Osha Pasca. Agradeço sua intervenção. Obrigado pela oportunidade. Ele cresceu na Indonésia com acesso limitado à informação. Pasca, quais são os desafios que você tem encarado na procura de informações na internet? Pasca vai falar em inglês. Obrigado pela oportunidade. Eu me chamo Josia Pasca, eu sou da Indonésia. Eu me identifico como da comunidade queer. Similarmente como o Ishan e sua experiência sendo queer, eu me identifico como não binário. Tem sido um desafio para mim achar informações, histórias, artigos educativos acerca da comunidade LGBTQ. E também, eu me lembro do que eu não falava inglês tão bem como eu falo agora. Havia artigos em inglês, eu devia me apoiar de dicionários porque eu não conhecia o Google Translate. Eu devia me apoiar na internet para achar informações sobre minha identidade, minhas preferências. E isso foi difícil, porque cada vez que estou procurando informações sobre quem sou eu, minha identidade, eu não podia fazê-lo. Cada vez que eu digitava homossexualidade, o queer, o LGBTQ, todos os recursos que apareciam eram artigos e outros tipos de conteúdo que falavam da minha comunidade em inglês. Então, quando eu queria procurar respostas como adolescente, alguém que tinha problemas com a sua identidade, as respostas que eu achei eram coisas que
me deprimiam ainda mais como indivíduo e que não justificavam minha existência, minha identidade e não explicavam quem eu era. Então, foi um período muito difícil na minha vida. E agora, neste momento, eu me sinto privilegiado de entender e ler conteúdo em inglês quando estou procurando conteúdo queer na internet e eu coloco palavras no motor de busca, eu sempre acho recursos condenadores. E é uma pena porque na Indonésia falamos uma língua. Indonésio é falado por mais de 200 mil pessoas. Mas as informações neste tópico são muito limitadas. Falando do conteúdo queer LGBTQ, provém do hemisfério ocidental. Falado em inglês, e não me sinto privilegiado por poder entender inglês. Então, achar a resposta às minhas perguntas foi muito bom, mas para algumas pessoas que não podem falar essa língua, eu não imagino quão difícil será para elas achar uma resposta para suas perguntas e achar um conteúdo que reafirme sua identidade sem podê-lo fazer. Eu acho muito conteúdo que não é abrangente, senão é para rejeitar a sua identidade e quem eles são. E esse conteúdo não pode ser entendido por essas pessoas porque está em inglês. Consequentemente, indivíduos da comunidade queer na Indonésia ainda têm problemas de identidade e não aceitam quem são. Eles ainda devem se conformar com a sua heterossexualidade e voltar para a sua identidade cis. Então, eu acho muito importante criar e produzir conhecimentos em muitas línguas, não apenas na minha, mas nas línguas nativas e indígenas, porque muitas pessoas não têm o privilégio de falar muitas línguas. Há muitas pessoas que estão marginalizadas. Eu faço parte de um grupo marginalizado. Mas com conteúdos localizados que fosse criado por uma comunidade dentro do país, seria útil ter conteúdo para essas pessoas que falam a língua e que vivenciam a cultura e que compartilham esses valores e conhecimentos que não são compatíveis, não são coincidentes com a perspectiva do Ocidente. As ideias que estão disponíveis na cultura ocidental não estão disponíveis na minha língua e que, às vezes, não são compatíveis. Muito obrigada, Pasca, por essas palavras. Claramente, é um desafio. Obrigado, Pasca, por essas palavras. Eu acho que é um desafio enorme e se sentir bem-vindo na internet é difícil, dependendo da língua que é falada pelo indivíduo. É por isso que é importante ter essa conversa. E falando dos desafios da internet, eu gostaria de convidar os membros do painel a se imaginarem quais são as duas coisas principais que vocês gostariam de achar numa internet multilingüe. Um
tentar se imaginar num futuro onde a internet falasse muitas línguas e seja um espaço mais plural. Eu vou começar com a Hanna. Hanna, fale para a gente. Quais são as duas coisas que você gostaria de ver numa internet multilingüe? Hanna vai falar em espanhol. Obrigada, Cláudia. Para combater a exclusão sistêmica, o racismo e a discriminação, ou essa ideia de eliminar e combater as línguas indígenas, eu gostaria de ver uma internet onde as línguas pudessem ser incluídas utilizando todos os seus formatos disponíveis, ou seja, todos os idiomas que podem ser escritos, mas também os idiomas que ainda não têm um sistema padronizado de escritura, mas que pudessem ser incluídos através de sua oralidade. Eu acho que esse seria outro desafio grande na web. Muitas das línguas estão desaparecendo sem dar espaço para a sua documentação. Então, gostaria de ver uma internet onde nós, como usuários, pudéssemos visitar repositórios e bibliotecas abertas, onde a gente pudesse ter acesso a essas línguas. Eu acho que isso também seria uma forma de documentar e preservar esse conhecimento antes de ter a oportunidade de escrever sobre elas ou documentá-las. Eu também gostaria de ver uma internet onde o falante de uma língua no mundo pudesse fazer buscas na sua própria língua e achar informações na língua que é mais perto do seu coração e do seu dia a dia. E também eu gostaria de ver que os falantes das línguas minoritárias pudessem recuperar o número de falantes disponíveis e que esses falantes pudessem participar da escritura da internet, quem está criando as informações disponíveis na internet e participar do software e enviar essa mensagem que a gente pode participar na criação de uma internet multilingüe. Muito obrigada, Hanna. Essa é uma mensagem muito poderosa. Entre todas, podemos construir essa internet que queremos. Muito obrigada por isso. Cláudia, eu vou passar o microfone para você, para que você fale as duas coisas principais que você gostaria de ver numa internet multilingüe. Cláudia vai falar em inglês. Obrigada. Eu gostaria de dizer que eu concordo com o que foi falado pela Hanna. Para mim, seria essencial quebrar as barreiras da tecnologia linguística, a tradução à temática, que pode ser integrada facilmente nos websites e outros aplicativos. Ela tem um potencial enorme, mas também problemas igualmente enormes. Mas ter a capacidade de atingir uma audiência internacional utilizando sua própria língua é fundamental para que essa língua seja respeitada e visível no mundo exterior. E a tradução automática pode conseguir isso. Evidentemente, a qualidade não é igual em todas as línguas devido a muitos fatores que têm a ver com a disponibilidade de um poder econômico, mais uma vez, mas não é impossível. Então, durante esses anos, eu vi como mudei minha abordagem utilizando inglês na minha vida profissional. E antes, eu escrevia imediatamente em inglês, porque para mim
O processo de tradução era longo. E muitas vezes eu começava escrevendo uma palavra em italiano e depois utilizava a tradução automática para me ajudar com a tradução que eu podia editar depois. Evidentemente, não estamos falando de mágica. Não pode ser feito sem a ajuda dos tradutores humanos, mas pode acelerar o processo, especialmente falando da disponibilidade do conteúdo em diferentes línguas. Já escutamos muito essa história. Imagine quanto conhecimento não estava disponível porque estava em inglês e que pode ser disponibilizado graças à tradução automática. O segundo ponto tem a ver com a tecnologia linguística, que não está disponível em todas as línguas. Como eu já disse, há desafios muito relevantes para conseguirmos essa vitória. Existe um problema que é o gargalo no desenvolvimento desses conteúdos e precisamos de modelos estatísticos que não funcionam muito bem em certos programas de tradução automática. Isso apenas está sendo disponibilizado para algumas pessoas e algumas instituições e tomara que isso mude no futuro. Obrigada, Cláudia. É muito importante quebrar essas barreiras e estender esse espaço onde podemos ter incidência. Eu vou passar o microfone para Ishan. Ishan, fale para a gente quais são as duas coisas importantes que você gostaria de ver numa internet multilingüe. Ele vai falar em bengali. Você pode repetir a pergunta, por favor? Sim. Isha, fale duas coisas principais que você gostaria de ver numa internet multilinguística. Ishan, puedes escucharnos? Numa internet completamente multilingüe, gostaria de ver duas coisas. A minha identidade, a minha experiência pessoal. Se falou já muito sobre a minha identidade. Estamos a falar sobre a importância das diferentes línguas, então estamos a falar sobre uma intersecção, que não é apenas, sim, vamos para um outro lado, mas uma intersecção para vários níveis. Estamos falando de classe, gênero, de sexo, capacidade, discapacidade. Todas essas identidades. Então, quero pensar como pode funcionar essa interseção e como poderia ter a sociedade o poder para fazê-lo. Eu gostaria de ver uma discussão diversa sobre esse assunto na internet, isso que eu gostaria de ver numa internet multilingüe. Uma outra coisa que eu gostaria de ver seria o seguinte. Puxa, não conseguimos expressar a nossa perspectiva na nossa língua. Devemos criar a possibilidade. E como? Através da interpretação e a tradução. Queremos essas coisas na internet, deveremos traduzir para o bengali e todas as outras línguas. Não acho que seja muito difícil, algo que pode se fazer facilmente. E graças à interpretação e tradução que poderíamos criar esse espaço mais seguro e sensibilizado. Então, todos nós temos experiências diferentes
Sim, as outras pessoas conseguem ver sua língua na internet, iriam se sentir empoderados, porque é empoderador o fato de expressar, se não ser a própria língua. Isso que eu preciso. Deve refletir multilinguismo, identidade, diversidade de identidades, sensibilizar e conscientizar. É isso que eu gostaria de ver numa internet multilingüe. Obrigado. Obrigado, Ishan. Muito importante procurar uma internet que irá nos empoderar, né? Muito obrigado por essas reflexões. Irei passar um microfone para a Pasca. Pasca, conte-nos quais as duas coisas principais que você gostaria de ver numa internet multilingüe. Pasca irá nos falar inglês. Duas. Obrigado, Cláudia. Eu penso que os que estiveram antes que eu disseram tudo sobre o que nós gostaríamos de ver numa internet absolutamente multilingüe. Eu quero ver duas coisas, principalmente. Uma internet onde as minorias possam ser representadas, ou seja, que os grupos indígenas encontrem artigos na sua língua, que também irá apoiá-los. Uma internet onde poderemos falar abertamente do que encaramos, seu estilo de vida, os desafios, o difícil que resulta ser uma minoria, o difícil que é assumirmos a nossa identidade, que a internet seja um espaço onde todo mundo possa trocar suas experiências e que possa mudar a narrativa que fala mal sobre eles e, ao invés disso, ao invés de nos ajudar a crescer e que as comunidades se desenvolvam, quero uma internet onde o diálogo online promova as vozes dos grupos marginais e marginalizados, para que os grupos e políticas, em decorrência dessas conversas, possam considerar a opinião e a experiência dessas diferentes minorias. E, por último, eu gostaria que essas pessoas, essas minorias, pudessem se expressar na sua própria língua na internet. Penso que, com a tecnologia que agora temos, isso é muito possível, porque pode-se interpretar, traduzir a língua dos uns e dos outros, e dessa forma poderemos nos comunicar na nossa própria língua, ao invés de passar por um idioma colonialista para conversar uns com outros e para termos acesso a maiores informações na internet. Isso que eu quero ver numa internet completamente multilingüe, que todo mundo possa falar na sua própria língua e que as pessoas possam ter acesso aos conteúdos nas línguas que a gente quiser, ou que as pessoas quiserem, não aqueles que estão disponíveis. Muito obrigada, Pasca, pela sua reflexão tão importante sobre a narrativa construída na internet e como a internet contribuiu ou não, ou contribui ou não, a criarmos uma identidade plena, que a gente se sinta seguro, seguros e seguras. Obrigado por trazer esse ponto tão crucial na conversa. Vamos fechar o painel, mas antes disso, eu gostaria de dar a palavra para a Cláudia, mais uma vez, porque chegou uma pergunta no bate-papo para ela. A pergunta diz que temos problemas com o termo dialeto ou idiomas da Itália, mesmo que o fato de que tenha pouco ou nenhum espaço para muitas outras línguas da Itália, a maioria deles estão em perigo, cria um problema de mantenimento.
a língua, Cláudia. Eu não sei se você tem uma resposta. Yeah, eu já vi a pergunta, eu já mandei uma resposta. Eu concordo absolutamente, porque na Itália temos uma grande diversidade, grande se compararmos o tamanho da Itália. A Itália percebe-se como um país monolíngue, porque apenas se fala italiano, porque temos vários dialectos. E muitos deles estão em perigo, e o problema, um erro, é chamá-los dialectos. Dialetos, justamente, como se eles fazem uma variação do idioma padrão, e eles não são realmente, porque são línguas em si, que têm seu próprio estilo, próprias regras, a posição política agiu de forma tal que reprimiu essas línguas das diferentes regiões na Itália. Agora estão em grande risco de desaparição. O problema é que não temos suficientes pessoas a representar e não temos suficiente proteção dessas línguas. E com isso, as consequências são devastadoras para a vitalidade e o futuro desses idiomas. Então, a pergunta é muito pertinente e muito obrigada por colocá-la no bate-papo. Eu não sabia que muitas pessoas estavam cientes dessa situação na Itália, particularmente. Muito obrigada pela pergunta no bate-papo. Muito obrigada pela resposta e por partilhar esse esclarecimento tão importante. Vamos fechar o painel. Quero profundamente agradecer a participação da Ana, da Cláudia, de Ishan e de Pasca, não apenas porque se deram a oportunidade de estarem conosco desde seus diferentes territórios, mas obrigada por terem contribuído a construirmos o relatório conosco, por partilhar suas realidades e experiências que foram realmente esclarecedoras, tanto para nós, quanto como organizadoras do relatório, mas também temos certeza que irá ser igualmente importante para aqueles que leiam o relatório e partilhem o relatório. Pensamos que é muito importante falar sobre o assunto de uma internet multilíngue a partir das diferentes realidades das pessoas falantes. Nesse sentido, realmente sua participação foi importantíssima na elaboração do relatório. Muito obrigado por percorrer o caminho conosco. Tendo dito isso, iremos fechar o painel, iremos passar para o outro painel e partilhar informações e partilhar sobre os números, que são outro pilar fundamental no relatório. Irei dar a palavra para minha colega Nasuya, que irá falar para nós em inglês. Muito obrigada, Cláudia e Ana, a Pasca e Shan, por essa experiência interseccional da qual falaram. Isso nos ajuda a entendermos a situação atual do multilinguismo na internet. E ouvir que na Itália muitos idiomas estão em perigo de desaparição, acho que é algo que nos permite compreender a que nível muitos idiomas não são compreendidos e não são valorizados atualmente. Isso nos lembra que todos os que falamos múltiplas línguas estamos a falar em línguas que não são colonialistas nem predominantes. Se nós somos a maioria, mas a gente se vê minorizado. É uma honra, um prazer lhes apresentar o seguinte painel. E os palestrantes que estarão conosco, que irão falar sobre os números e padrões que identificamos no relatório. Temos Sneha e Martin,
que estiveram sonhando, respirando, vivendo e sonhando o relatório que preparamos em 2 anos e meio. Eles são do Centro para a Internet e a Sociedade, que são líderes na investigação da internet para a sociedade. Sinha está na Índia e Martin está dividido entre o Reino Unido e a Alemanha. Bem-vindo para a Serraia Martin. E também damos as boas-vindas para os nossos amigos que nos ajudaram para esse relatório Mandanama, a linguista que nos ensinou mais de línguas nos últimos 2 anos e meio do que eu conhecia. E ela tem todos os documentos e os arquivos sobre as línguas em perigo de extinção. O arquivo da Academia de Ciências e Humanidades. Hillary, ela é do Quênia, é líder da comunidade e também uma das revisoras mais importantes. Muito obrigado pela sua revisão e uma grande honra tê-las conosco. Eu vou começar com uma pergunta para a Shneha. Você respondeu o convite de muitas pessoas para falar sobre as experiências de encontrar informações online na sua língua. Quais foram os padrões que você identificou de todas essas vozes? Já ouvimos os palestrantes anteriores, mas isso que tem a ver com a multiculturalidade, com a interseccionalidade. Quais os padrões que a gente pode identificar nessas diferentes vozes, diferentes experiências, principalmente daqueles que não podem estar conosco hoje? Porque tivemos contribuições de muitas pessoas no mundo todo. Sneha irá falar inglês. Muito obrigada. Olá, todo mundo. Eu amei tudo que eu vi do painel anterior e gostaria de salientar alguns pontos com o que eu concordo e que eu acho que reflete os pontos do painel. A interseccionalidade é uma coisa muito importante, porque o multilinguismo vai além das línguas, dos idiomas, e tem a ver com as diferentes simetrias de poder. E isso afeta desproporcionalmente as comunidades marginadas. E, obviamente, temos diferentes interseções, simetrias e múltiplas camadas. Ouvindo a história de Uda, quando ela disse que ela procurava conteúdo feminista, o fato de que os teclados estão te corrigindo a língua que você quer escrever, etc. Tem pesquisa sobre justamente os problemas encarados, por exemplo, o fato de que não tenhamos a infraestrutura, e que muitas pessoas não têm educação, não estão alfabetizadas. E, por exemplo, nos países da África, os criadores de conteúdos em árabe falavam sobre o uso das línguas colonialistas, o uso do primeiro idioma em comparação com o idioma colonialista. Isso é uma coisa comum em muitos países. E as relações entre os diferentes idiomas é algo muito importante. E me parece, parece-me que todas essas histórias nos levam para a infraestrutura da colonização do conhecimento, para a produção do conhecimento. Isso irá nutrir o diálogo que temos sobre o multilingualismo na internet. As histórias nos oferecem uma perspectiva muito importante que nos permite entender a tecnologia digital e como eles podem ter acesso a isso. O relatório reflete a voz de muitas pessoas e nos fala sobre uma possibilidade de quão flexível e adaptável podem as tecnologias ser.
se a gente pensasse assim, embora a gente não tiver os recursos suficientes ou as habilidades suficientes. Na América do Sul, tem um projeto que trabalha com um modelo digital, que é multiformato, áudio, vídeo, imagem, etc. E também temos um projeto na Austrália que fala sobre as línguas utilizando os emojis e usa-se para ter diálogo sobre as diferentes conversas nas diferentes línguas. E também temos um relatório sobre como algumas pessoas indígenas estão a utilizar a Twitter e outras redes sociais para falar sobre o perigo de extinção que atravessa a sua língua natal. Então, podemos nos focar na forma como nós interagimos com a tecnologia, porque isso é algo que a gente, é o ponto comum das diferentes histórias que a gente escuta. Acho que é um padrão que poderemos salientar nas diferentes histórias. Obrigada, Sneha. Você nos deu uma ideia da textura, da riqueza, da brilhantez e dos diferentes falantes nos diferentes países. Bom, nós estamos aqui para falar de números, números para entender o que acontece na internet e os padrões. Martin fez uma análise de dados, fez visualizações, porque o que nós queremos é entender exatamente a situação da tecnologia no mundo agora que nós estamos lutando por uma internet multilingüe. E para isso precisamos de tecnologias, sistemas. Então, por favor, Martin, fale-nos sobre esses números. Obrigado. Olá, eu sou o Martin. Eu sou cientista de dados e geógrafo, ou geógrafo dos dados. Involves layers of social justice issues. Temos muitas camadas de justiça social e estamos muito prazerosos em produzirmos essas estatísticas porque tem muito sentido e irá ajudar que as pessoas entendam o problema além das histórias que hoje ouvimos. Quando começamos o relatório, tentamos pesquisar o tipo de dados a produzirmos para nos ajudar nesse relatório. E começamos a trabalhar com a observação dos espaços. Temos mais de 7 mil línguas usadas na internet hoje, mas as plataformas digitais nos ajudam com esses números. São 7 mil línguas usadas no mundo hoje, porém, não estão refletidas na internet. Isso significa que muitas pessoas irão ser exclusas dos espaços digitais e das plataformas. Tem um probleminha com o slide. Acho que estão sobrepostas, mas acho que poderemos continuar independentemente disso. Tentamos entender como medir a língua na internet. Isso é uma tarefa titânica, porque, obviamente, a internet é um mundo complexo, onde temos um infinito número de línguas, de tópicos, de perguntas. Então, tentamos de nos focar nas perguntas específicas que a gente queria fazer e em que lugares iríamos procurar as respostas. Algo que surgiu nas nossas primeiras discussões era a possível primeira camada das exclusões, que, por exemplo, que idiomas são utilizados nas diferentes interfaces. Ou seja, quando a gente vai no motor de busca ou visitamos uma página web, ou fazemos na nossa língua nativa ou alguma outra língua que a gente fale, que seria o nosso segundo, terceiro ou quarto idioma. E também tentamos
tentamos identificar o tipo de idioma que iríamos estar revisando e falamos muito sobre isso e vemos que tinha muitas respostas e, finalmente, a gente decidiu em fazer alguns assuntos nos aplicativos, nas páginas web que tem a ver com conhecimento, com a Wikipédia e também plataformas que irão nos permitir aprender idiomas, bem como um aspecto importante que era a comunicação nas redes sociais, os aplicativos de mensagem, etc. E vemos quais eram as plataformas mais utilizadas nas diferentes categorias: conhecimento, aprendizagem de idiomas, comunicação. E encontramos 11 páginas web e 12 aplicativos Android e 16 para o iOS. Esse é um detalhe pequeno, um resumo pequeno, que nos confirma com dados o que tínhamos ouvido até então. Por um lado, tem idiomas muito mais presentes do que outros, especialmente idiomas colonialistas europeus, onde encontramos muita informação em quase todas as plataformas que nós usamos, ou seja, inglês, francês, espanhol e português. E identificamos idiomas da Ásia, que eram predominantes, como o chinês mandarim, indonésio, coreano e japonês. Todos esses são línguas dominantes nas diferentes páginas que a gente pesquisou. Porém, eles não são as mil línguas que existem no mundo, incluindo aquelas línguas do sul. E temos plataformas que funcionam melhor do que outras, por exemplo, a Wikipédia, que é um excelente exemplo da representação linguística. Está trabalhando com mais de 300 línguas, não temos outra plataforma a fazer isso. Facebook e Google Search também trabalham com mais de 100 línguas como para sua interface. As plataformas de mensagem, por exemplo, o Signal Messenger, o que era que utilizava o maior número de línguas, entre 50 e 70 línguas. E mais, vejam, passamos de 100 até 750, dependendo do tipo de sistema de mensagem. E, infelizmente, a maioria dos aplicativos e canais que analisamos apenas apoiam menos de 10. Aproximadamente 10 idiomas ou línguas. Isso significa que estamos prejudicando a quantas pessoas? Ou seja, quantas pessoas não têm acesso a uma página web na sua língua e precisam falar uma segunda língua, alguma língua europeia, colonialista, um asiático predominante? Desde a perspectiva da nossa metodologia, resulta difícil saber e decidir como iremos medir essas informações, porque tem a ver com quantas línguas são faladas e como medimos isto, e também o total de pessoas que falam uma língua específica. O que a gente quis saber é ver os aplicativos, páginas web, etc. Nós sabemos que não falamos para um aplicativo e sabemos que não tem uma enquete numa língua ou de línguas para sabermos exatamente quantas pessoas podem ler em essa ou outra língua. Mas achamos um método para começar a calcular os números. E analisando essas plataformas, analisando as diferentes pessoas que utilizam, a gente percebeu que um grande número de pessoas, estamos falando de miles de milhões de pessoas, que se veem exclusas desse espaço digital. Estamos num planeta de quase 8 mil milhões de pessoas e aqui
Temos gráfico e para cada uma das plataformas, começando com Google Maps, Google Search, Wikipedia, YouTube, etc., colocamos uma barra que estima quantas pessoas não poderão aceder a interfaces e não falarem as línguas utilizadas pela interface. Por baixo, temos uma escala e temos uma linha azul, porque essa seria a metade da população, representa 50% das pessoas que moram ou vivem no mundo. No meio dessa tabela, temos o WeChat, o Telegram, que é uma plataforma de mensagens muito utilizada, mas exclui os 50% da língua da população, ou seja, os 50% da população no mundo precisa de falar uma segunda língua para utilizar essas plataformas. Sentimos que há entre 3 e 5 mil milhões de pessoas que estão exclusas, ou se percebem inclusas, do uso das plataformas e os aplicativos. Aqui estamos a ver uma região específica para que tenhamos um exemplo mais concreto de como que algumas línguas estão mais representadas do que outras. Aqui estamos baseados na região da Ásia do Sul. E isso seria o continente, o subcontinente indiano e todos os países que compreendem uma fronteira com a Índia. E temos dados de uma dúzia de línguas que se fala na região e poderemos ver quantas dessas línguas irão ser encontradas nessa plataforma. Mas aqui temos a visualização, temos a relação de ambos e à esquerda vemos a lista das plataformas, em cima Google Maps e até embaixo WhatsApp, e que vemos essa dúzia de línguas que identificamos são faladas de forma predominante na região do mundo. E em verde, vemos que essa língua, essa plataforma específica, utiliza essa língua específica, e branco quando não utiliza a língua. E acho que a visualização é muito clara, porque isso nos permite fazer a comparação com a dúzia de línguas. Vejam como a maioria das línguas. South Asian languages are really, and we've heard this before, and Bengali was mentioned, we've highlighted here with a blue rectangle. Bengali is really not widely supported as an interface language on these platforms. Thank you. Next slide, please. Here we look in particular. Aqui podemos ver as línguas africanas. Na esquerda, vemos a lista da plataforma e nestas línguas africanas estão sendo faladas por 100 milhões de pessoas, como Swahili, Hausa, Yoruba e outras línguas. Aqui podem ver mais verde. E pareceria que mais línguas africanas estão sendo suportadas pelas plataformas, mas isso é confuso. Considerando as medições que a gente falou, os nossos dados mostram que essas línguas não estão sendo suportadas diretamente por essas plataformas, mas indiretamente, no senso do que uma pessoa que fala Swahili tem maior probabilidade de acessar uma língua dentro da plataforma. Começamos a analisar esses dados e utilizamos um algoritmo para analisar os dados de uma língua falada e analisar os dados para outras línguas que estão sendo incluídas no relatório. Mas, no final, isso significa que as pessoas que falam línguas africanas podem ter acesso a essas plataformas em uma língua colonial da África, uma língua como o inglês ou francês. Evidentemente, os africanos falam muitas línguas, é um fator comum na África, onde as pessoas falam muitas línguas. E os africanos falam inglês,
francês e outras línguas europeias, mas eu acho que as línguas africanas têm sido introduzidas historicamente como línguas da colônia. Mas no princípio é que muitas pessoas podem ter acesso a essas plataformas na sua língua natural, mas não é a língua de preferência. Próximo slide, por favor. Não temos o tempo de analisar todos os dados neste slide, mas eu gostaria de trazer à sua atenção aspectos importantes. Até que ponto esses assuntos estão sendo refletidos no conteúdo dos websites? Aqui vemos exemplos que pesquisamos sobre o Google Maps. A pergunta foi: o Google Maps pode descrever seu mundo na sua língua? Quando você fala com o Google Maps e ele mostra informações na sua própria língua, esse foi um estudo independente onde identificamos meia dúzia de línguas e selecionamos meia dúzia de termos de pesquisa, por exemplo, hospitais, universidades, restaurantes, parques, entre outros, e traduzimos esses termos de búsqueda. As línguas locais. E colocamos muitos termos de busca. Por exemplo, procuramos termos em Calcutá, que fica na Índia. Em bengali, o hindi, o em inglês, procurando informações sobre a Calcutá. E aqui podemos ver a visualização do bengali. O segundo mapa que vocês podem ver tem informações sobre Dar es Salaam na Tanzânia e Nairobi, no Quênia, em hindi e bengali. E nos três casos vimos mais conhecimentos significativamente mais disponibilizados em qualquer língua. O que quer dizer que o inglês não é necessariamente a língua nativa, que é uma língua colonial. Então, as pessoas têm escolhas do idioma que podem utilizar para procurar informações sobre as suas cidades na sua língua natural. Obrigado. Próximo slide. Como eu já falei, tem muitos detalhes incluídos nesse relatório, mas vemos que os dados suportam as histórias que vocês já escutaram. Na minha opinião, após ter feito esse trabalho, o aprendizado principal que eu tiro disto é que nestes assuntos temos que mudar as nossas expectativas, porque os desenvolvedores da plataforma talvez tenham a perspectiva de adicionar mais idiomas nas suas plataformas e achamos isso uma vitória. E devemos ter uma expectativa oposta. Devemos pensar como podemos desenvolver o suporte nas plataformas. E como a Cláudia Soria falou, devemos quebrar as barreiras na tradução. Mas na pergunta é, não é como suportar uma ou duas línguas a mais, senão como podemos suportar 7.000 línguas mais e ver que essas línguas tenham suporte. E como comentário de fechamento, devemos analisar muitas maneiras de ver esse problema. Mas o primeiro passo no rumo de melhorar a situação é que as pessoas tenham ciência dos
pontos de vista criativos adicionais que existem no mundo, porque podemos dar muitos passos, mas devemos incrementar a sua consciência no assunto. Muito obrigado. Muito obrigada, Martin, por essa descrição tão ampla. Então, vamos passar para Mandana e depois vamos voltar para os chamados para ação. Martin tem esses dados disponíveis no GitLab gratuitamente e agradecemos que vocês vejam esses dados. Isso está disponível no website. E analisem esses dados, porque tem umas pérolas que o Martin teve a oportunidade de falar. Agora eu vou passar o microfone para a Mandana. Como linguista, como amiga e como pesquisadora nesta percorrida, eu gostaria de te perguntar o que te entusiasma mais neste relatório e como você gostaria de ver esse relatório aplicado no futuro. Mandana, vamos passar diretamente para falar sobre isso. O primeiro é que existe e depois que combina, porque existe uma junção da língua e a sua importância para essas pessoas, mas utilizando números e visualizações para esclarecer a situação. A internet está passando por um processo de democratização que está crescendo. Então, este relatório está visibilizando essa realidade e essa é uma forma de apresentar informações das pessoas que estão falando em Bangla e outras línguas, mas ele está apresentando informações numa escala importante para ver qual seria a ação política que deve passar para mudar o processo que estamos vendo. Isto demonstra que a website e as ferramentas que estão sendo utilizadas pelas potências econômicas mostra que é necessário ter uma língua colonial no centro, mas precisamos entender o ponto da literacia. Não é necessário falar uma língua ou outra, mas se sabe ler e escrever nessa língua, é necessário saber se você pode fazê-lo. Talvez você pode falar muitas línguas, mas a leitura e a escritura é um aprendizado que se tira durante muitos anos. Pensemos nos usuários da língua de sinais. Imaginem você fala inglês muito bem, então escreva em caracteres chineses. Então, isso não é simples, porque falar uma língua não quer dizer que você pode falá-la ou escrevê-la. Então, o que eu gostaria de ver é que essa falta de dados seja resolvida para ter acesso às informações. Apenas a metade dos países no mundo, quando eles perguntam para as pessoas que língua vocês falam, nem sabem e nem querem saber que línguas estão sendo representadas, porque querem que nós forneçamos os serviços nessas línguas. Então, devemos apresentar dados, informações e figuras e cifras para que os legisladores saibam que não temos um problema linguístico, mas político. E eu sempre digo que falamos da morte das línguas e tudo isso, mas devemos questionar as nossas próprias metáforas. As línguas não morrem. Não vemos que isso seja um problema político.
É um problema de marginalização e exclusão. Então, isso deve ser levado em conta e considerar as nossas próprias costumes. E multilingualismo não é falar de o primeiro ou segundo idiomas, porque os idiomas têm diferentes alvos, porque existe um alvo para essa língua, mas não para a outra. Mas a língua no número 3 e na número 4 parecem inúteis, mas na verdade, no mundo, temos pessoas multilínguas no mundo todo. E essa diversidade é necessária para a representação popular. A falta dos dados deve ser atendida. Precisamos de dados melhores para passar esses dados para os legisladores para que eles vejam que essa não é a única alternativa. E todas essas pessoas criativas digitais apenas podem acessar na internet por meio da escritura. E muitas vezes, as pessoas que falam outra língua não têm um sistema de escritura e apenas escrevem em uma língua, mas não necessariamente a própria. Então, porque o mundo digital não tem desenvolvido muitas maneiras de oferecer informações além da escritura e a leitura. É multimodal. É uma internet multimodal oferecendo alternativas ao sistema de escritura. Então, estamos procurando informações que permitam que as pessoas não sejam mais ignoradas e diferentes modalidades e sistemático. Eu acho que o relatório é um passo enorme rumo a esclarecer e suportar um mundo digital multilingüe. E falando da diversidade, devemos aceitá-la, mas não radicá-la. Eu agradeço muito, Mandana, e a duas coisas que você falou muito importantes. As línguas não são uma coisa autônoma, mas estão dentro das nossas almas, nossos corações e nossas mentes. E as línguas são multimodais e dinâmicas. E Hillary, é excelente falar disso, porque como manager comunitário, você tem estado no centro das tecnologias de voz para ter uma internet multilingüe que queremos ter no futuro. Então, o que você espera desse relatório e para esse mundo multilingüe ao que aspiramos todos? Hillary, adiante. Obrigada pelo convite para participar da mesa desse relatório da internet multilingüe. Eu espero que vocês vejam que esse relatório é único porque apresenta experiências que navegam na internet com acesso limitado nas suas línguas e maneiras criativas em que eles utilizam as redes para se expressar, mesmo em línguas ancestrais. Eu falei com a equipe e levamos em conta que a internet deve oferecer sistemas para navegar a internet como ferramentas de ditado. E às vezes, quando falamos do trabalho do Mark na criação desse relatório, queríamos sublinhar o caso das pessoas que tenham acesso restrito nesses contextos onde impera a língua colonial. E às vezes as pessoas não têm acesso em línguas africanas. E é importante sublinhar o trabalho feito nas comunidades de Ruanda,
na África do Leste, onde estamos movimentando voluntários em todos esses países para poder obter dados da fala, para podermos criar chatbots em distintas línguas africanas, nas distintas línguas da Ruanda, além do inglês. Outro ponto importante sobre a plataforma é as maneiras em que distintas maneiras podem ser incluídas. Por exemplo, a forma em que a língua árabe é utilizada. A língua árabe é muito rica, não é apenas falando da língua árabe clássica. Uma maneira em que estamos desenvolvendo coisas na nossa plataforma é achar uma característica que permite que as pessoas identifiquem as variantes para o seu desenvolvimento. Há um código de melhores práticas para descrever a variação linguística e tem suporte das línguas que estão em perigo de extinção, onde temos menos pessoas falando essa língua, porque isso tem atingido as ferramentas que as pessoas criam e desenvolvem para acessar os dados. E, finalmente, eu gostaria de falar que é importante para o relatório as formas em que nos focamos nas diferentes ações feitas por diferentes grupos. Não temos um ator universal único, mas diferentes atores que têm diferentes tipos de poder e influência. Eu espero que as pessoas, incluindo eu, possam reconhecer o balance, o equilíbrio entre o poder que tem o respeito das limitantes e reconhecer as limitantes da tecnologia e ver por que é importante ter suporte numa internet multilinguística. Não vamos falar de línguas em perigo, porque devemos pensar nas línguas que também estão sendo faladas. Isso eu queria dizer, e eu temo que fale muito. Você falou formosamente dos diferentes aspectos onde falamos hoje. Então, eu agradeço a sua intervenção. Poderíamos continuar falando muito tempo sobre esses problemas, porque são muito significativos para cada um de nós, mas isso é nós, essa é a nossa história. Mas para integrar os diferentes participantes que temos, agora eu gostaria de passar ao encerramento dessa festa de lançamento. Então, eu gostaria de passar o microfone para a Adele, a minha companheira e amiga. Mas agradeço antes a Hillary, agradeço a todos os participantes desse painel por ter apresentado os padrões para uma análise dinâmica. Então, a Adele vai falar em português. Adiante, minha amiga. Muito obrigada a todas vocês, todos vocês, por essa participação, por trazerem as histórias, os números e todas essas experiências hoje conosco. E o que eu gostaria de pedir é que agora vocês pensassem qual é a ação que você mais gostaria de ver para que a internet se torne verdadeiramente multilingüe. Então pense, né? Vamos esperar um pouquinho, guardar esse minutinho. Exatamente, pense um pouco sobre isso. E escreva no seu chat, escreva aqui no chat box. Mas não clique ainda, não mande ainda, não envie. Eu vou dar só uns 2 minutinhos para que vocês possam terminar de escrever. E quando eu disser agora, todo mundo vai clicar e vai colocar as respostas.
Ok. Podemos ir? Podemos clicar? Estou vendo as respostas chegando. E a gente pode ler algumas. Trazer uma experiência que seja realmente de multimodalidade. Que a gente tenha a multilingualidade, seja trazendo diversidade, que a gente possa repensar os suportes para as linguagens. E temos mais ajuda, flexibilidade para entender como nós estamos desenvolvendo essas línguas, dando a prioridade, dar prioridade para que as linguagens e idiomas e muitas outras. As respostas estão chegando e nós vamos ter certeza de divulgar essas respostas para todos vocês aqui e claro que capturar acho que vi a última, mais uma resposta. Vocês podem continuar colocando. E assim, já que a gente está vendo que a maioria das respostas estão aqui, para fechar esse momento, fechar esse evento, essa festa de lançamento, a gente pode mudar para o próximo slide. Suba, por favor. E também é uma participação, também gostaria de pedir que para fechar, assim como nós usamos né, nossa, uma palavra para nos receber, para nos colocar nesse evento, agora eu gostaria de que vocês pensassem numa emoção, um sentimento em que vocês estão deixando essa festa hoje. E nesse exercício, a gente não precisa colocar no chat, vocês podem escolher uma língua, ou many, ou muitas línguas que vocês querem, e a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez no começo. Quando eu falar vamos, ou agora, nós vamos ligar as nossas câmeras e os nossos microfones e dizer essa palavra, ou várias palavras. Que transmitem o sentimento ou a emoção que a gente está deixando essa festa de lançamento. Ok? Estamos prontos? Prontas? Estou vendo já as câmeras abrindo, as imagens. Abram os seus microfones. Mais microfones abrindo. E os rostinhos de vocês aparecendo. E agora, vamos falar nossa palavra, nosso sentimento, nossa emoção. Ok, agora. Inspiração. Inspiração. Esperança. Pronto? Todos os sentimentos e emoções. Muito, muito obrigada. Com esse exercício lindo de ouvir todos vocês,
Quero agradecer a todos. Super, if we can, se a gente pode mudar para o próximo slide. Algumas lembretes que eu gostaria de deixar é que nós vamos estar, claro, trazendo mais desse evento, mais do relatório nas nossas redes sociais. Por favor, visitem o site do relatório. Se tiverem perguntas, por favor, não deixem de nos mandar essas perguntas. E nós vamos fazer questão de responder essas perguntas nas nossas redes sociais. E antes de ir, a gente quer, mais uma vez, repassar o vídeo. Então, a gente vai assistir o vídeo novamente. Mas antes de começar o vídeo, muito obrigada a todos, e especialmente aos nossos intérpretes e tradutores que fizeram esse evento realmente possível e multilingual. Condisi Bahasa Internet. Relatório do Estado dos Idiomas da Internet. Informe sobre el estado de las lenguas en Internet. The state of the Internet's languages. أحسن. بالنسبة للدراسة اللي تمت على. I find myself as a queer individual. أنا مش queer Ami chefe Waranka que Mari que chuti panto meu. In particular, we have been considering how indigenous peoples from across and beyond Turtle Island, colonially called Canada, the United. Poran kondisi bahasa internet. Do estado dos idiomas. Informe sobre el estado de las lenguas en internet. The state of the internet's languages. Obrigada. Thank you. Gracias, Shukran. Merci. Thank you so much. Grazie. Muito obrigada. Grazie.